Deixa eu botar o próximo. Riquinho. Olá, Chico, boa noite. Eu Boa. queria tirar uma dúvida contigo. Há uns tempos atrás, meu pai tirou uma moto na Yamaha, financiou uma moto, uma Anel 125, se você já ouviu falar. E decorrer do tempo, ele fazia um tratamento de câncer, sabe? E já estava bem avançado. E nisso, ele acabou que falecendo. Eu entrei em contato com a seguradora para poder recorrer o bem, para poder fazer o processo de quitação. E decorrer do tempo, eles pediram toda a documentação do início da doença, do término e tudo. E acabou que no final a seguradora, no caso, recusaram o sinistro. Entendeu? Disseram que a doença já existia e não poderia fazer quitação nenhuma. E minha moto está com alienação fiduciária do Banco Yamaha. E eu queria saber assim se teria alguma forma de eu recorrer isso e aí resolver, porque a moto ainda continua no nome do meu pai e com a restrição, né? Alienação fiduciária. Sim. Uma boa noite, Chico. Sou de Recife, Pernambuco. Um abraço. Oi, Luiz, meus sentimentos a você, tá? Meus sentimentos. Cara, a melhor coisa que você tem que fazer, Luiz, é conversar com um advogado, tá? Conversa com um advogado, cara. Se você não tiver condição, mesmo que você pense assim, poxa, eu não tenho um advogado, não conheço ninguém, você pode ir no juizado especial. Tá? O juizado especial que era chamado juizado de pequenas causas. Tá? Você pode ir lá no juizado especial e você vai ter direito a um advogado. Então, o ideal é que você busque um advogado, porque o advogado é quem vai te orientar da melhor forma. Eu não tenho como te orientar, até porque o ideal é que um advogado faça isso. Tem jeito, sim, tem solução, acalme seu coração, tem solução, vocês têm. Como resolver isso da melhor forma possível. E a seguradora, isso aí, a seguradora faz isso mesmo, tá? Não fiquem desesperados, não fiquem tão tensos assim, vai se resolver. E eu vejo que vocês querem resolver a situação. Então, a melhor pessoa, o melhor profissional para poder te orientar é o advogado, tá bom? Busca um advogado, tá? Quando eu falo para ir diretamente no juizado, um juizado especial, antes de você ir no juizado especial, procura um advogado. Bate um papo com um advogado que tem solução, tá? Não fica, não é impossível, não é inviável. Vocês estão querendo resolver da melhor forma e o advogado vai trazer esse conforto a vocês e as soluções, tá bom? Antes de ir no juizado especial, busquem um advogado, tá? Não fiquem, tirem da cabeça de vocês, vocês que estão me assistindo. Ah, advogado é muito caro, advogado é para rico, só rico tem advogado. Não, gente, não. Tirem isso da cabeça. Advogado é igual a médico. É igual a mecânico. Todo mundo tem que ter. Todos. Advogado não é para rico. Advogado é para todo cidadão. Tirem da cabeça de vocês que o advogado é só para quem tem muita grana. Tá? Tem muito advogado que, mas assim, muito advogado que faz serviços e cobra de forma simbólica. Tem advogados que são extremamente que eu não quero usar a palavra caridosos, porque não é essa a palavra, mas eles têm um pensamento muito de cobrar um valor simbólico, um valor social para poder ajudar as pessoas. Tá? Muitos advogados fazem isso. Muitos. Então, tirem da mente de vocês que os advogados são caros e que é só pra gente rica. Não é assim, tá? Então, Riquinho, Luiz, busque um advogado ou uma advogada, tá certo? Busque orientação profissional. Se você realmente exaurir todas as possibilidades, vá no juizado especial da sua cidade, que é Recife. Mas antes, peço que você busque um profissional, um advogado. Ele vai sentar com você, diga a sua situação financeira. Você vai conseguir um advogado, sim, que consiga ajudar no valor social aí em Recife. Existem vários.
E se você realmente não se sentir confortável, não achar nenhum, vá no juizado especial que você vai ter toda a orientação para você resolver essa situação, que é resolvível, tá? Acalme seu coração. Mas eu digo para todo mundo que está assistindo, todos, sem exceção, advogado, médico e mecânico, todos nós temos que ter. Para quem é motociclista, mecânico, tá? Aí, mas para todo cidadão, médico e advogado é básico, tá? Todo cidadão, tá certo? E nós temos, né? Nós temos advogados públicos, advogados que são direcionados aí pelo Estado, e nós temos médicos também. Então todos nós temos direito à lei e à saúde, tá? E o meu beijo a todos os advogados do Brasil, tá? Eu sei que tem um monte de advogado me assistindo aqui, todos os advogados, OAB. Beijo a todos vocês, muito obrigado pelo serviço de vocês. Eu mesmo tenho uns três ou quatro. Tem um que me assiste aí todo dia, que não... é meu irmão de coração. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.